to you. Devo ter chegado na hora certa. Parece que os sectários acabaram de sair. Incrível. Deve ser aqui que fazem os rituais para honrar o sol. Central. Vai ser o meu fim se eu cair na água. Quatro espelhos, cada um com um tipo diferente. Eles estão numerados. Esse é o espelho 2. Agora eu chego ao espelho 3. Preciso alinhar a luz do espelho 1 para chegar até o espelho 2. Thank you.
Agora é só achar uma saída.